bem, Sr. Presidente, um ano de mandato aqui na Câmara, quem é o Paulo Cafofo neste momento? Paulo Cafofo neste momento é... Depois de um ano de experiência autárquica. Com certeza. O Paulo Cafofo neste momento é aquilo que sempre foi, a mesma pessoa, com mais responsabilidade, é verdade, com menos tempo para si e para a sua família, mas continua a ser a mesma pessoa. Outros desafios, é verdade. Repare que a responsabilidade do cargo que eu ocupo exige uma dedicação a 100% e é um desafio extremamente interessante. Eu diria que qualquer político que exerce funções neste país deveria passar pela função da autarca. Porque, sabe, a experiência que nós aqui vivemos é tão forte e tão enriquecedora e exigente do ponto de vista da visão que temos que ter e daquilo que podemos fazer, que acho que qualquer pessoa que exerça um cargo político deveria passar realmente pela função de autarca. E repare, nós temos que ter uma visão macro da cidade. Temos questões como o plano diretor municipal, outros planos menores, mas que são planos estratégicos para a cidade. Portanto, ter uma visão global para a cidade, mas também depois temos as pequenas questões, pequenas, dizemos nós, mas grandes para as pessoas, que têm a ver com os serviços públicos que a Câmara presta e o cuidado que tem que ter com a cidade. E, portanto, nós temos estas duas vertentes, uma vertente macro e uma vertente micro, e temos de estar adaptados e preparados para todas. Sr. Presidente, há uma questão que se coloca, que é esta. Comenta-se que quem manda mais no Presidente, quem tem o ascendente sobre o Presidente Cafofo, é o seu chefe de gabinete, Iglesias. Isto tem algum fundamento? Não tem fundamento nenhum. Sabe que eu sempre, durante toda a minha vida, naquilo que sou e naquilo que fiz, sempre pensei pela minha cabeça e sempre decidi por mim. Ouço, aliás, isso é algo que as pessoas reconhecem a mim, uma pessoa que sabe ouvir e ouço toda a gente, mas as decisões são sempre minhas e pessoais. Eu jamais me deixaria manipular, seja por quem fosse. Tenho, obviamente, um grupo de pessoas, variação e adjuntos, que fazem parte deste grupo que está aqui a gerir a Câmara Municipal do Funchal, mas é evidente que quem toma as decisões sou sempre eu, as responsabilidades são minhas e as consequências também. Uhum. Sr. Presidente, avançou para este movimento da mudança como independente. Continua com esse estatuto ou tenciona filiar-se no Partido Socialista ou já mudou? Como é que é? Eu continuo como independente, eu não tenho nenhuma filiação partidária, mas deixe-me dizer que detesto o termo independente. Nós não somos verdadeiramente independentes. Nós estamos, e eu estou comprometido, com este projeto. Um projeto que não é de um partido, um projeto que são de 5 partidos, que me sustentam aqui na Câmara Municipal do Funchal, e isso não é essa independência, isso é ter uma opção pela cidade, com um projeto da cidade, e que é apoiada por 5 partidos. Agora, se me falar em filiação partidária, não sou filiado partidariamente, e esse é o meu estatuto, e é assim que pretendo permanecer. Enfim, não posso dizer nem adivinhar o futuro, mas não tenho qualquer pretensão, nem qualquer ambição em filiar-me partidariamente. Nunca tive essa necessidade, neste momento não a sinto. Aquilo que faço é dar o meu contributo enquanto cidadão, que neste momento está a exercer a função de Presidente da Câmara, e é isso que eu faço. O Sr. Presidente foi eleito com base também na coligação Mudança. Muita gente galvanizou expectativas na sua figura, na sua variação. Entretanto, houve aqueles problemas com a variação inicialmente, Gil Canha, Sofia e Edgar, a ponto de saírem. O Sr. Presidente, havia uma crítica que a Câmara era uma correia de transmissão do Vítor Freitas e do partido. Se bem que houve acontecimentos da última hora relativamente ao seu chefe de gabinete e ao partido, gostava de saber se o Partido Socialista, através do seu líder, tem qualquer ascendente ou poder de decisão aqui no seu executivo. Tenho que lhe dizer uma coisa, esta coligação que aqui está, como digo, foi formada de partidos, nós não somos contra os partidos, pelo contrário, e eu sempre reconheci aqui a visão que estes partidos tiveram, colocando-se e dando um passo atrás para que os cidadãos pudessem avançar e dar um passo em frente naquilo que é um projeto para a cidade. E isso há que enaltecer dos partidos. Normalmente há esta questão que sempre fazem, é da interferência dos partidos, e sejamos claros, há aqui sempre uma acusação da interferência do Partido Socialista. Não há aqui qualquer interferência. Eu posso dizer que até o dia de hoje, nenhum partido que faz parte da coligação
influenciou ou tentou influenciar naquilo que são as decisões que eu tenho para a cidade. Nenhum partido o fez. E se eu fizesse, também penso que sabem qual é a minha opinião, eu não teria efetivamente cedido ou acedido a essa pretensão. É claro que com isto nós não estamos fechados, aqui, quando digo fechados, nós, executivo, nós temos um trabalho, isso sim, de articulação, de envolvimento, de colaboração com todos os partidos que pertencem à coligação. E esse trabalho é feito. Esse é um trabalho que é feito constantemente, numa sequência que é essencial para haver uma articulação daquilo que são as nossas ideias e os nossos compromissos. Porque os compromissos não são meus, os compromissos são desta coligação. E há essa articulação com os partidos que compõem a coligação Mudança, e esse trabalho é feito diariamente e até o momento tem resultado muito bem. Uhum. Sr. Presidente, aquelas saídas dos seus três vereadores, como é que a Câmara ressente-se dessas saídas? O Sr. Presidente, como é que geriu essa situação? A Câmara não se ressente. Repare que a Câmara, nós estamos com mais de 15 meses de mandato e estamos naquilo que eu chamo de uma velocidade de cruzeiro. Temos implementado já no terreno quase todos, ou a grande maioria, dos nossos compromissos assumidos na campanha eleitoral, e isto é uma grande diferença do que acontece por vezes com alguns políticos que prometem mundos e fundos e, quando são eleitos, esquecem totalmente aquilo que foi o contrato, porque uma eleição é um contrato que tiveram com os seus cidadãos, com os seus eleitores, e nós podemos, passado este tempo, foi de arrumar a casa, de tomar o pulso à Câmara e executar aqueles que são os nossos compromissos. E isso foi feito. E, portanto, a Câmara, neste momento, está numa velocidade de cruzeiro. A crise que referi, é verdade que aconteceu. Nos partidos, essas crises acontecem. Para mais, ainda numa situação como a nossa, que tínhamos uma diversidade muito grande, e sempre assumimos, mas a crise não é um problema. Era um problema se tivéssemos ficado na crise e tivéssemos derrubado, ou alguém tivesse derrubado, este projeto e esta Câmara. Isso não aconteceu, a situação foi gerida e agora estamos numa situação estável, uma situação que nos permite concretizar aquilo que são os nossos projetos para, não para 4 anos, porque o nosso projeto é para 8 anos. Ainda sobre esse caso, o Sr. Presidente nunca pediu a nenhum desses ex-vereadores para se demitir, nomeadamente o Gil Canha, devido na sequência daquelas manifestações dos trabalhadores da Quinta do Lorde? Não, repare, isto é uma situação que, enfim, às vezes parece que batemos sempre nas mesmas questões. Eu nunca pedi ninguém para se demitir. Esta situação que se refere do Gil Canha foi uma situação que tinha a ver muito com manifestações que aconteceram aqui na Câmara, manifestações que não tinham a ver com a Câmara, e aquilo que eu disse é que se essas manifestações estivessem a causar prejuízo à Câmara, no sentido até de inviabilizar o normal funcionamento da Câmara, porque as pessoas eram impedidas de entrar e sair da Câmara, para lhe dar um exemplo concreto, que obviamente o Sr. Vereador deveria, quando muito, suspender, se assim fosse a sua intenção. E, aliás, eu cheguei a dizer, se fosse o seu, eu teria suspendido. Não foi o seu entendimento e as coisas ficaram por aí, e eu respeitei a decisão do Sr. Vereador e não impus absolutamente nada. Antes de irmos às questões autárquicas, Sr. Presidente, queria lhe perguntar o seguinte. A Madeira vive agora um ciclo de viragem política, de mudança política, nomeadamente no que concerne ao partido PSD, que tem dominado a Madeira nos últimos anos. Como é que vê essa viragem política no PSD Madeira e com a cabeça de cartaz o Dr. Miguel Alqueiro? A viragem política na Madeira, eu acho que aconteceu a 29 de setembro de 2013, ou seja, houve aqui claramente, na região e nas eleições autárquicas, uma mudança significativa, porque repare, de 11 câmaras, 7 foram perdidas pelo PSD. Portanto, aí há claramente uma viragem política. Mas havia uma impulsão, um fogo de mudança, um desejo de mudança. Neste momento, esse balão de oxigênio, da mudança, na oposição ainda se mantém? Repare, está a referir-se à oposição regional. Sim, não é? Sim, a nível regional. Exatamente. Repare, nós tivemos aqui um ciclo eleitoral. Tivemos as eleições autárquicas, tivemos as eleições europeias e tivemos, obviamente, agora as eleições, ou iremos ter agora as eleições regionais.
A sequência deveria ser uma sequência, por parte daqueles que são os partidos da oposição, uma sequência de evolução, ganhando impulso daquilo que poderia ser e deve ser uma mudança política no governo desta região autónoma da Madeira. É claro que tivemos aqui, no meio, o quê? Tivemos a disputa de umas eleições internas no PSD, tivemos aqui uma disputa, eu diria, bastante, bastante vincada e acérrima dentro do PSD, e essa disputa, é verdade, é que deu uma visibilidade ao PSD que os partidos da oposição não tiveram. Repara, um impacto mediático que todos os candidatos, estamos a falar de 6 candidatos, ocuparam nas páginas de todos os jornais, na nossa televisão e na própria sociedade, até nas conversas dos cidadãos da nossa região. Portanto, isso foi um impacto muito grande. É claro que dessa disputa eleitoral, que eu diria que abafou completamente os partidos da oposição, tivemos um vencedor inequívoco, parte do PSD, o Dr. Miguel Albuquerque, teve uma vitória que é inquestionável dentro do partido, até pela diferença que teve relativamente aos outros candidatos, e portanto perspectiva-se agora uma disputa eleitoral nas opções que os cidadãos terão de fazer nas eleições de 29 de março. Veremos se este impulso que o Dr. Miguel Albuquerque teve na sequência da disputa das eleições internas, se até às eleições de 29 de março continuará com a dinâmica de vitória que teve dentro do PSD. São muitas as expectativas em torno dessa nova figura, a que lidera o PSD Madeira, para si não é uma nova figura, é uma figura que pertence ao PSD, a liderança. Que sempre esteve no PSD e, portanto, é uma figura que é de todos conhecida e, portanto, não é uma nova figura no PSD, e eu faço esse contraponto, na verdade, com a minha pessoa, fui uma nova figura, sim, na política. E, portanto, há aqui que distinguir um pouco as questões. Uhum. É verdade que é uma nova liderança. De qualquer maneira, pronuncia-se, pelo menos tem sido anunciado, que há uma mudança de estilo, de governação, caso o Dr. Miguel Albuquerque tenha a maioria absoluta. Acredita nisso? Eu, sinceramente, não acredito. Repare que há uma mudança de estilo, as pessoas são diferentes, é óbvio que sim. Agora é preciso vermos que o Dr. Miguel Albuquerque só se desligou do poder ou da liderança do PSD, nomeadamente do Dr. Alberto Jorge Jardim, só se desvinculou a partir do momento em que deixou de ter hipóteses por limitação de mandatos aqui na Câmara Municipal do Funchal. E, portanto, eu acho que ele tem uma grande complicidade com o passado, e essa complicidade é impossível de apagar. Quando muito, teremos agora um novo líder com outra cara, eu diria um PSD mascarado, mas que continua a ter na sua essência aquilo que é a matriz que existia ao longo destes anos. Uhum. Será uma liderança diferente, isso é evidente, porque o Dr. Alberto João Jardim e o Dr. Miguel Albuquerque têm claramente personalidades diferentes. Agora vamos ver dentro do PSD se efetivamente há a grande diferença relativamente às opções, então a dizer às opções governativas para a região, e neste caso as opções, quando eu digo as opções para a região, é as propostas que o Dr. Miguel Albuquerque vai, nestas eleições que agora se avizinham, propor em contraponto com as propostas da oposição. Sr. Presidente, supondo em termos de cenário que esta coligação da oposição tenha um mau resultado, nomeadamente para o Partido Socialista, e haja um congresso lá para maio, junho, o Sr. Presidente equaciona a possibilidade de vir a tomar a liderança do Partido Socialista, vir a assumir esse desafio, enfim, estamos em termos de cenários? Repare, é difícil prever algum cenário ou ver algum cenário. Se me dissesse aqui há 2 anos atrás que eu seria Presidente da Câmara, com certeza eu não ponho sequer esse cenário, porque foi algo que nunca se tinha colocado sequer na minha cabeça. Eu não sou, e volto a reafirmar, militante do Partido Socialista e, portanto, estaria logo à partida impedido de concorrer à liderança do Partido Socialista, neste caso, Partido Socialista da Madeira. E quero lhe dizer uma coisa, eu estou completamente focado naquilo que é o meu desempenho na Câmara Municipal do Funchal. Não tenho interesse, neste momento, em filiar-me
em participar em disputas político-partidárias, estamos a falar com envolvimento ou envolvimento num partido. O meu compromisso é com o Funchal, estou 100% focado naquilo que é a Câmara Municipal, aquilo que é o nosso município, os desafios, são tantos problemas são tantas as questões que se levantam que eu não me vou dispersar, obviamente, com disputas internas nos partidos. O meu trabalho é na Câmara Municipal do Funchal, é aqui que eu gosto de estar, tenho que lhe dizer que gosto muito da função de Presidente da Câmara, aquilo que se pode fazer pelo bem das pessoas e pelas pessoas, aliás, na sequência daquilo que foi o meu slogan, olhar pelas pessoas, é algo que é muito gratificante e, portanto, não tenho outra qualquer ambição senão a de ser continuar Presidente da Câmara Municipal do Funchal. O Sr. Presidente, quando tomou posse cá na Câmara, anunciou uma auditoria à gestão anterior e, segundo o que tenho lido também, Fronteta já está feito, já foi enviado pelo Tribunal de Contas, foram detectadas irregularidades financeiras do Dr. Miguel da gestão do Dr. Miguel Albuquerque. Que tipo de irregularidades, de uma forma sintética, Sr. Presidente, dessa auditoria, o que é que ressalta que a população compreenda que não está bem? Muito bem. Repare que esta auditoria que foi agora feita, foi agora apresentada e já foi levada à reunião de Câmara, e posso dizer que iremos divulgá-la publicamente, foi uma auditoria que resultou naquilo que era, enfim, algo normal de quem entra numa Câmara e pretende verificar qual a situação, verificar e fazer um diagnóstico. Foi isso que nós fizemos. Repare, nós até já fizemos várias auditorias com objetivos diferentes. Esta é efetivamente uma auditoria financeira e a auditoria financeira não é para ser contra alguém, é para ser a favor de alguém. Neste caso, a nosso favor, naquilo que é a nossa gestão da Câmara. Nós só podemos saber e olhar para o futuro se soubermos que piso é que estamos a que terreno é que estamos a pisar para sabermos que caminho é que temos de fazer. E, portanto, foi isso que nós fizemos. E esta auditoria veio, é por isso que enviámo-la para o Tribunal de Contas, e eu acho que quem não deve, não teme, e até ao dia de hoje eu não vi qualquer desmentido por parte do Dr. Miguel Albuquerque ou por parte de outros responsáveis nesta Câmara nos últimos anos sobre o conteúdo da mesma. Nunca vi isso desmentido. Por vezes tenta-se atacar de outras formas, acusando de algumas coisas completamente falsas, que desviando aquilo que é a auditoria em si. E, portanto, quem não deve, não teme. E esta auditoria, a verdade é que detectou algumas irregularidades financeiras, com responsabilidade financeira, para as pessoas que exerceram aqui as funções governativas, e posso dizer que, por exemplo, durante o ano 2012 e 2013, isto se realça mais, tivemos facturas sem compromisso, portanto, despesas assumidas sem compromisso, no valor de 28 milhões de euros. Portanto, isto é grave, como óbvio, naquilo que é uma gestão da Câmara, uma gestão que encontramos numa situação financeira grave, ao contrário daquilo que vinha sendo transmitido nos últimos anos, principalmente, que a Câmara dava lucro, tinha uma situação estável. Isso não é verdade. Esta auditoria vem confirmar mais uma vez que isso não era verdade e nós, repare, nós fizemos uma ruptura com aquilo que era a gestão financeira desta Câmara. E nós, em apenas 15 meses, conseguimos reduzir a dívida da Câmara em 22 milhões de euros. Isto é uma clara distinção daquilo que era a política do passado e daquilo que é a política do presente, olhando para o futuro. Porque nós só podemos ter uma cidade dinâmica e cumprir aquilo que é a nossa visão, porque isso foi outra questão que nunca existiu aqui, uma visão para a cidade. E nós queremos que o Funchal seja a melhor cidade para se viver do país em 2020. E temos aqui várias etapas para atingir esse objetivo. E uma primeira etapa é a sustentabilidade financeira e o equilíbrio financeiro. O nosso rigor tem sido absolutamente feito a toda a prova. E aquilo que nós temos aqui é enfim, uma redução da dívida e uma regularização da situação financeira desta Câmara. Sr. Presidente, mas também decorre uma reestruturação interna, como já falámos. Portanto, o Sr. Presidente reduziu as chefias, os cargos de chefias, trabalha com uma Câmara que tem um histórico de pessoal conotado, assumido, com o PSD Madeira. Há aquela questão de
cortar a meio, a metade das chefias e reconduzir chefes militantes do PSD. O que é que me diz? Deixe-me dizer o seguinte, não foi minha decisão reduzir para metade, aliás, que na verdade é mais de metade, o número de chefias da Câmara. Isso foi uma imposição legal. Aliás, não sequer do tempo em que eu estou, ou do meu tempo, neste tempo atual em que estou como Presidente da Câmara, isso já deriva do passado e de uma imposição que existiu de redução dos cargos dirigentes imposta pelo Governo da República. E isso aconteceu já no tempo do Dr. Miguel Albuquerque. E repare que em 2013, esta Câmara, antes de nós cá entrarmos, já tinha uma orgânica aprovada que previa esta redução dos cargos dirigentes, que digo, é uma redução imposta. Não fomos nós que quisemos que ela acontecesse. Essa orgânica de 2013 nunca foi, na verdade, depois aplicada, porque as comissões de serviço foram renovadas. Mas nós chegamos aqui a um ponto em que as comissões de serviço vão caindo, obviamente, porque o tempo vai acabando, e estávamos a ter uma situação que é de difícil gestão. Tínhamos, enfim, cargos de desfio que iam sendo, enfim, iam findando, porque as pessoas acabavam a sua profissão de serviço, e não era possível prover essas desfias de novas desfias. Portanto, isto, tínhamos aqui uma Câmara com uma orgânica que estava a cair gota a gota, não é? Portanto, ia aqui indo aos poucos, e isto torna uma Câmara ingovernável. Aquilo que nós fizemos foi planear uma nova orgânica, daquilo que é a nossa visão da cidade, daquilo que achamos que devem ser e como devem ser os serviços da Câmara Municipal, para termos uma orgânica e uma liderança em termos dos cargos de chefia a um só tempo e ao mesmo tempo. E, portanto, fizemos uma nova orgânica, que já foi, enfim, aprovada na Câmara, submetida e aprovada na Assembleia Municipal, e que aguarda só a sua publicação no Diário da República. Ora bem, com esta nova orgânica, e logo que saia, acabam todas as comissões de serviço, nós vamos iniciar concursos. Repare, concursos, um concurso externo, que será aberto a todas as pessoas que tenham condições, obviamente, de se candidatar. Estamos a falar de pessoas desta Câmara, de outras câmaras, da função pública regional e da função pública a nível nacional. E, portanto, é um concurso completamente livre e aberto de acordo com aquilo que são as necessidades da Câmara Municipal. É claro que estes concursos demoram tempo. E até estar concluído o procedimento concursal, nós não podemos ficar sem chefias. E aquilo que a lei nos faculta é podermos prover, de uma forma provisória, em regime de substituição, novas chefias. É isso que iremos fazer, ainda não fizemos porque a orgânica ainda não saiu. É uma solução de transição, como não poderia deixar de ser. Uhum. Portanto, estas pessoas vão ser nomeadas, porque não temos sequer outra possibilidade, quer dizer, temos de ter pessoas nos departamentos e nas divisões da Câmara, até estar concluído o processo concursal. Processo concursal que digo que obedece às mais elementares regras de justiça, equidade e transparência, enfim, e será que isso que irá acontecer. Portanto, estas nomeações, agora feitas, são nomeações para prover os lugares nesta fase de transição, até termos definitivamente as novas pessoas que irão ocupar os lugares depois dos concursos. Quero lhe dizer, respondendo diretamente à sua questão, porque também não gosto de fugir das questões, que aqui nós não olhamos para a filiação partidária das pessoas que ocupam os cargos. Noutros tempos, o PSD fê-lo e saneou pessoas que eram de outros partidos e que estavam impedidas de, nos cargos da administração pública, de aceder a esses mesmos cargos. Nós dissemos, e sempre disse, que eu pessoalmente assumi, teria outra postura política no exercício de cargos públicos, neste caso, no cargo de Presidente da Câmara Municipal do Funchal. E, por essa razão, nós não olhamos efetivamente, nem perguntamos, se a pessoa é filiada no partido A, B ou C. Com certeza, deverão existir pessoas filiadas no PSD, tal como existem pessoas filiadas noutros partidos e que vão ocupar os lugares nesta administração camarada. Isso gera um certo mal-estar no seio da coligação, com quem o seu doutor também tem algum compromisso. Não gera mal-estar nenhum. Nenhum líder partidário, e posso dizer com toda a franqueza, sequer me fez chegar a algum descontentamento relativamente a esta matéria. As pessoas que irão ser nomeadas, volto a dizer, são em regime de substituição, são pessoas que irão ocupar os lugares, enfim, estamos a falar aqui num período no mínimo de 3 meses,
e, portanto, irão ocupar estes lugares, até que um concurso, que é um concurso feito a nível nacional, seja enfim, concluído e os lugares sejam preenchidos, e aí a Câmara, como sabe, não interfere em absolutamente nada. Sr. Presidente, outra questão que gera mal-estar é aquelas promoções que foram feitas aos funcionários por parte do Dr. Miguel Albuquerque, que o Tribunal de Contas mandou devolver esses valores. Há situações complicadas, como é que tensiona resolver essa situação? Essa é uma situação muito complexa para os nossos funcionários. Está a falar da opção gestionária e desta decisão do Tribunal de Contas. Aquilo que nós fizemos foi simplesmente reclassificar os funcionários, ou seja, colocá-los no degrau da carreira em que o Tribunal de Contas exigia que se integrassem. Nós fizemos isso, repare, estamos a falar de mais de 700 funcionários, alguns que, se tiverem de devolver verbas, estamos a falar de elevadas quantias, mas a nossa percepção é, e a nossa intenção é sempre defender os funcionários. Por essa razão, nós não exigimos, neste momento, a devolução das verbas ou do vencimento, dos vencimentos em causa. A nossa posição foi, em primeiro lugar, tranquilizar os funcionários, que iríamos fazer tudo para que isso não aconteça em termos de impacto, porque reconhecemos o impacto que isso terá nas suas vidas pessoais. Obviamente que temos aqui uma decisão do Tribunal de Contas. A Câmara não pode assumir, isso está impedida mesmo. Mesmo que o quiséssemos legalmente, não o podemos assumir. Isso. Há aqui a responsabilidade, obviamente, de quem assinou esse ato administrativo. Há aqui uma também articulação para nós é fundamental com os próprios sindicatos dos trabalhadores da administração local e, portanto, neste momento, aquilo que aconteceu foi só a reclassificação e colocando os funcionários no patamar que deveriam estar. Foi isso que fizemos e estamos agora a trabalhar de forma que os trabalhadores não sejam prejudicados, porque eles são claramente as vítimas no meio deste processo. Sr. Presidente, falemos daquele calcanhar daqueles do grande instrumento da autarquia de gestão, que é o PDM. Julgo que está no governo para ratificação. Como é que é? Qual é o ponto da situação do Plano Diretor Municipal do Funchal? Muito bem. Repare que o Plano Diretor Municipal do Funchal é um instrumento essencial naquilo que é a visão da cidade. Todos o dizem, mas há sempre atropelos nas várias gestões camarárias. É verdade. Quando fala em atropelos, fala em situações relativamente ao PDM ou a violações que por vezes possam acontecer no PDM. Mas por isso é que existe um plano. É para termos as regras definidas e termos uma visão daquilo que temos para a cidade, que vai muito mais além do que as questões urbanísticas. Porque às vezes olhamos só para o PDM, na voluntaria, nas localizações de construção, nos índices, etc. Portanto, mas o PDM é muito mais do que isso. E repare que o PDM que nós temos é de 1997, que teria um prazo de vigência de 10 anos e, portanto, devia ter sido já revisto em 2007 e a anterior variação não o fez. Nós, quando entramos na Câmara, havia já uma proposta de PDM, através de uma empresa ou do consórcio que foi contratado pelo anterior executivo, e nós pegamos nessa proposta. Só que essa proposta, enfim, ainda necessitava de ter pareceres da Comissão de Acompanhamento do Plano Diretor Municipal. E, portanto, enfim, fomos acusados durante muito tempo de não termos desenvolvido ou evoluído em termos do processo do próprio Plano Diretor Municipal. Mas estávamos impedidos de fazer. Não podíamos fazer porque não estavam cumpridos ainda todos os requisitos necessários, nomeadamente a questão dos pareceres dessa comissão, que não estavam ainda cumpridos. E, portanto, nós não poderíamos sequer pôr o plano, a proposta de plano, à discussão. Aquilo que aconteceu foi que chegaram pareceres condicionados. Ou seja, nós não podemos ter uma proposta de plano de diretor municipal que tenha pareceres condicionados. Portanto, não podemos ter logo um plano de diretor municipal, eu diria, em boa linguagem madeirense, cambado. É por essa razão que nós estamos, neste momento, a limar arestas relativamente àquela proposta e queremos desencadear um processo de discussão, de debate,
de ideias daquilo que deve ser a cidade do Funchal. Este plano diretor municipal é uma oportunidade para a cidade. Não só, não estamos a falar da questão, como já disse, das questões urbanísticas puras, mas sim de uma visão para a cidade. Aliás, à semelhança daquilo que eu considero, que foi em 1969, uma série de colóquios, uma série de debates que ocorreram na cidade, fundamentais para o futuro da cidade então, que queremos. Então, qual é a sua previsão para executar o plano? O plano nós queremos que, enfim, há aqui alguns pormenores a acertar, eu diria, pormenores formais, mas temos de ter, ao longo deste ano, já o plano diretor municipal aprovado. Uhum. Sr. Presidente, o setor das obras na Câmara era também o grande setor da Câmara, e o setor que talvez mais tem chocado com as regras desse instrumento que é o plano. Comenta-se por vezes que a Câmara tem arquitetos que também estão ligados a investimentos imobiliários e que há aqui uma certa promiscuidade e conflitos de interesses. O que é que o Sr. Doutor me diz? Há corrupção na Câmara a esse nível? Repare, nós, enfim, habitualmente tem-se o hábito de comentar e de fazer análises, muitas das vezes, sem qualquer tipo de suporte e qualquer tipo de veracidade. Eu não posso afirmar que não há corrupção da Câmara, nem qualquer pessoa que tenha um cargo executivo, seja onde for, pode efetivamente afirmá-lo, seja a que nível for. Eu não posso afirmar, agora posso sim dizer que não tenho conhecimento que haja qualquer tipo de corrupção ou tráfico de influências ou conflito de interesses. Se existirem, obviamente, ou quem prefere essas afirmações, ou se há sequer acusações nessa matéria, devem ser formalizadas e nós, obviamente, aquilo que posso garantir que qualquer situação dessa irá ser exaustivamente analisada e averiguada e as consequências a existirem irão acontecer. Mas, como lhe digo, não tenho conhecimento dessa matéria a esse nível. Sr. Presidente, houve uma certa, desculpe o termo, novela na aprovação das contas e do plano, sobretudo a nível do plano. Acha que a Câmara é governável com esta necessidade de ceder a uns e a outros? Isto prejudica esta governação? Não, repare o seguinte, nós tivemos durante muitos anos nesta terra maiorias absolutas e absolutistas. Aquilo que nós temos foi uma decisão do povo dar-nos a governação da Câmara com uma maioria relativa. Quem governa a maioria relativa tem de ter noção da sua responsabilidade e tem de pôr sempre os interesses pessoais ou próprios para trás e pôr os interesses da cidade à frente. Isso exige o quê? Diálogo. Exige negociação. Exige a procura de consensos. É isso que nós temos feito ao longo destes meses que estamos aqui na Câmara Municipal do Funchal. E nós sempre, sempre estivemos abertos a dialogar com as forças políticas da oposição. Mas depois do diálogo é preciso decidir. E nós decidimos. Sempre. E nós decidimos. Repara o seguinte. Nós, conhecido, nós integramos diversas propostas, neste caso, refiro-me ao orçamento, do CDS. Foram integradas, foram analisadas e foram apresentadas à votação. Isto significa o quê? Que nós dialogamos com todos os partidos. E este exemplo do CDS é um exemplo concreto de como nós estamos abertos a integrar propostas de partidos de oposição. Não temos nenhum autismo, nem estamos fechados sobre nós próprios, mas sim abertos a dialogar e achar caminhos e pontes com os partidos de oposição. E foi o que fizemos com o CDS. E tenho de dizer que isto, o que fizemos com o CDS, propusemos também a outros partidos da oposição. Houve propostas da CDU que nós, enfim, haviam duas concretamente, que era o aumento do imposto da derrama que já temos e aplicamos para valores máximos e a contratação do empréstimo no valor de 4 milhões de euros. Quero dizer sobre estas duas propostas que a derrama que não existia e enfim, foi este executivo que a implementou, achamos que há aqui um equilíbrio e portanto não devemos ir até ao teto máximo nesta fase, portanto isso é uma matéria que nesta fase não se colocaria e o empréstimo também numa altura em que estamos a arrumar a casa, a reequilibrar
a situação financeira da Câmara que não seria viável nesta altura. São opções que estão em cima da mesa, aliás, sempre dissemos à CDU, em termos daquilo que possam ser receitas e injeção de verbas na Câmara Municipal. Mas tudo tem o seu tempo e neste não era o tempo de tomar essas opções, numa perspectiva que estamos, como referi e volto a reforçar, de reequilíbrio das contas da Câmara. Agora, tenho que lhe dizer o seguinte, houve aqui, por parte do PSD, uma grande irresponsabilidade na votação que realizaram na Assembleia Municipal, nomeadamente na aprovação do orçamento, na aprovação do plano. E porquê que eu digo irresponsabilidade? Porque é legítimo que o PSD tenha uma leitura diferente daquilo que deve ser a cidade, daquilo que deve ser o Executivo ou as opções que um Executivo toma. O que eu não admito é que se vote contra porque somos do contra. E o PSD não apresentou uma única proposta de alteração para este orçamento. Ora, para quem teve responsabilidades no passado recente desta Câmara, recente e ao longo dos anos, desde que somos uma democracia e temos poder local da forma como está concebido, para mim é inqualificável esta atitude de bota abaixo. E, portanto, eu distingo, quero lhe dizer, aquilo que é a postura dos partidos de oposição, nomeadamente o CDS e a CDU, têm tido uma postura construtiva, ao passo que o PSD tem tido claramente uma postura destrutiva relativamente àquilo que é este Executivo, em prejuízo, claro, das pessoas e da população do Funchal. Sr. Presidente, de uma forma resumida, qual é que é, na sua opinião, o primeiro problema da Câmara Municipal do Funchal? O Funchal está a referir-se à Câmara, à administração da Câmara. A dívida é o principal problema, ou seja, os compromissos financeiros que temos que lidar, enfim, nós não podemos fugir deles, herdamos, é uma herança que efetivamente recebemos e não podemos fugir deles. Mas estamos a ir no bom caminho. Repare que esta Câmara, durante o ano 2012 e 2013, não pagou nada aos grandes fornecedores. Estamos a falar em quase 20 milhões de euros que não foram pagos aos grandes fornecedores. E esta é uma matéria que para quem dizia que a Câmara dava lucro, obviamente se não pagar as minhas contas, vai-me sobrar dinheiro no fim do mês. E era isto que acontecia aqui nesta Câmara. E nós estamos a ter uma postura completamente diferente. Ainda para mais, quando esta Câmara teve, durante os últimos 6 anos, 3 resgates. Repare, foram 3 resgates com uma injeção de 63 milhões de euros. Tivemos o pagamento a tempo de horas, tivemos o programa de regularização extraordinária de dívida e tivemos o PAEL. Ou seja, a anterior variação, o Dr. Miguel Albuquerque teve 3 resgates nesta Câmara e, mesmo assim, com esses 3 resgates, continuou sempre a acumular dívida e a fazer dívida. Posso dizer que, neste momento, além da redução dos 22 milhões de euros que já realizamos nestes 15 meses, não temos qualquer pagamento em atraso. Ou seja, estamos a cumprir os nossos compromissos, o que é importantíssimo para a economia local. Repare, quando nós temos uma média, neste momento, de 77 dias de pagamento aos nossos fornecedores, isto é uma clara diferenciação relativamente àquilo que aconteceu no passado e ao tempo que os fornecedores demoravam a receber as quantias necessárias aos serviços que prestavam à Câmara Municipal do Funchal. Isto é dinamizar a economia, isto é injetar dinheiro na economia, cumprindo os nossos compromissos, e é esse o nosso papel. Sr. Doutor, vamos falar agora de uma causa que, parecendo que não, é defendida por muita gente, tem a ver com a causa da defesa dos animais. O Sr. Presidente, isso foi uma das bandeiras da sua campanha, foi falada a questão de ter proibido animais no circo, mas há uma sensação de que pouco ou nada tem sido feita em efetiva defesa dos animais aqui na Madeira. O que é que me diz sobre isso? Digo que é falso quando se tem essas afirmações a dizer que não se fez nada ou quase nada. Esta Câmara foi a que mais fez pela causa animal. Porque é algo em que acreditamos e algo também que queremos fazer a diferença relativamente àquilo que acontecia no passado. Repare no seguinte, nós proibimos efetivamente, e foi aquilo que foi mais sonante e que teve mais impacto mediático, que foi a proibição dos animais no circo. Nós estamos num tempo civilizacional diferente do que aconteceu há uns anos. Todos sabemos aquilo que os animais passam, o tipo de treino, o tipo de sofrimento que são sujeitos
para executarem determinados números no circo. Não é normal um animal selvagem fazer determinados números e, portanto, isto está perfeitamente, do ponto de vista científico e académico, estudado. E, portanto, nós, e tanto comprovado que é uma, o circo e os animais no circo enfim, têm uma, em termos daquilo que é o seu bem-estar, está posto em causa, nós tomamos esta atitude. Além dos próprios, enfim, o condicionamento dos animais, enfim, no próprio circo. Portanto, essa foi uma nossa opção. Mas essa não é a opção mais, não é, na causa animal, se calhar foi que teve mais impacto, mas nós temos outra que consideramos muito importante. Temos também a questão das aves de rapina expostas nas ruas da cidade do Funchal. Aliás, já foi feita uma queixa criminal porque há uma desobediência continuada das empresas e de quem promove esse tipo de exibição de aves, com a qual também discordamos por razões que são óbvias, mas nós temos tido outra ação. Repare, nós pela primeira vez fizemos aqui na Câmara uma ação de envolver todas as associações da causa animal. Nós temos tido essa preocupação de envolver todos numa causa que tem de ser de todos. E essas associações têm sido sistematicamente chamadas, também responsabilizadas, também não podemos negar isso, relativamente a esta causa animal. E esta Câmara já fez um protocolo com diversas entidades, portanto foram estabelecidos já protocolos para a esterilização dos animais. Porque temos que começar por aí. Isto é, nós não podemos ter uma situação em que os animais são colocados no canil ou no gatilho, e numa espécie de prisão perpétua. Isso não é admissível. Mas é isso que acontece. É isso que tem acontecido até agora. Também no Vasco Gil. Repare, é isso que tem acontecido até agora. Tem toda a razão. É isso, mas nós estamos a inverter essa situação. Agora, como é que se inverte essa situação? Em primeiro lugar, com educação. É preciso dizer que a responsabilidade não pode ser atribuída só à Câmara, que a Câmara tem de lidar com o problema, quando o problema está na origem, nas pessoas que abandonam os animais. E é preciso dizê-lo. É inqualificável que alguém tenha um animal e o abandone, ou o ponha numa situação de mal-estar ou de sofrimento. E, portanto, a primeira responsabilidade é dos cidadãos que efetivamente o fazem. É claro, quando acontece isso, a Câmara não pode desresponsabilizar-se daquilo que são as suas competências. Por essa razão, nós temos aqui já preparado um programa de intervenção nas escolas do Conselho do Funchal. É fundamental a prevenção em termos daquilo que deve ser uma educação para a causa animal. Às vezes falamos muito na educação ambiental, mas é também muito importante, e essa já está mais ou menos ganhar esta educação pela causa animal. E, portanto, nós temos esse programa no nosso Departamento de Educação a ser implementado nas escolas. Mas deixe-me dizer que falta depois a outra parte que já me referi há pouco, que é a da esterilização. Se nós temos animais errantes, se não forem esterilizados, obviamente temos uma bola de neve que não tem fim. E, portanto, nós temos estes protocolos em um investimento financeiro que a Câmara está a fazer para a esterilização dos animais. E, deixe-me só completar. A nível de protocolo, sim, sim. A Câmara tem um protocolo com a SPAD. Não só. Esse protocolo já acabou, mas mantém o financiamento porque à SPAD para a gestão do Vasco Gil. Com certeza. Porque o protocolo foi revisto. Portanto, nós fazemos protocolo com todas as associações que o queiram fazer. Nós não temos nenhuma exclusividade, aliás, posso dizer que um dos protocolos que estabelecemos para a estabilização foi que, com uma entidade que é a AMAU. E, portanto, nós temos diversos protocolos estabelecidos com diversas entidades e todas serão bem-vindas nesta, como digo, nesta luta, que é uma luta de todos. E quantos mais tiverem, para nós, enquanto Câmara, melhor. E, portanto, nós não temos aqui qualquer preconceito com a SPAD. Agora, a SPAD tem tido um protocolo com a Câmara, tem tido um monopólio. Porque, portanto, não é monopólio. Connosco não tem sido monopólio. Não tem sido monopólio. Agora, quando diz que tem sido a SPAD a gerir o canil do Vasco Gil, é verdade. Porquê? Porque esta Câmara nunca teve um médico veterinário. E pela primeira vez, nós inscrevemos no nosso mapa pessoal um médico veterinário. E vamos ter, ainda durante este ano, um médico veterinário municipal. Que isso é fundamental, portanto, porque não, até agora isso não aconteceu. A parte desse médico veterinário municipal, que vai ser o responsável pela gestão do canil do Vasco Gil, nós temos já obras para a recuperação do Vasco Gil, dotando de outras condições. Essas obras foram feitas depois de nós
enquanto Câmara, temos solicitado à Autoridade Veterinária uma vistoria e um estudo daquilo que devia ser melhorado, portanto, e vamos, já temos orçamentado esse investimento a ser realizado durante este ano, dotando de melhores condições aquele espaço. Portanto, quando se diz que esta Câmara não faz nada ou quase nada, repara, só nestes pontos que aqui foquei, relativamente à causa animal, nós temos feito muito. Fizemos tudo? Não. E isto é um processo que é lento. Nós não conseguimos nem mudar mentalidades de um dia para o outro, nem conseguimos esterilizar todos os animais de um dia para o outro. Agora, que estamos a dar os passos certos e firmes relativamente a esta matéria, não tenho qualquer dúvida. Sr. Presidente, também faz parte da Presidente da AMRAM e gostava de saber qual é a sua orientação em traços gerais e sumários para a AMRAM. Muito bem. Sabe que a Associação de Municípios da Região Autónoma de Madeira é fundamental para as populações. Por vezes não temos esta noção, porque se calhar ela também não tem tido o papel que deveria ter. Se verificar, além do Governo Regional, a única entidade que toca todo o território desta região é a Associação de Municípios da Região Autónoma de Madeira, porque é transversal a todo o nosso território. Mas em termos práticos, qual é, o que é que o senhor está a pedir? Em termos práticos, eu considero que a AMRAM tem de ter projetos que sejam transversais a todos os municípios. Eu vou-lhe dar um exemplo concreto. A questão dos resíduos. Para nós não é aceitável que seja o Governo Regional a ter um monopólio e a centralizar em si esta questão dos resíduos. E falo dos resíduos e posso também falar das águas. Tanto os resíduos como as águas são competências municipais. E nós temos sido, ao longo destes anos, prejudicados pelo Governo Regional, que tem este monopólio e que cobra, não são taxas, são impostos aos municípios para aquilo que é um serviço que é seu e que deve ser gerido por si. Quando digo gerido por si, eu considero que o nosso território é demasiado pequeno para cada um de nós ou cada um dos municípios ter as suas quintas. Deve haver aqui uma gestão intermunicipal das águas e dos resíduos, não feita pelo Governo Regional, mas feita pela AMRAM e dentro da estrutura da Associação de Municípios. Esse é o caminho do futuro e estou certo que esse será, na verdade, o desfecho, mais cedo ou mais tarde, de um processo que os municípios estão envolvidos e que querem assumir nas suas mãos. Sr. Presidente, a nível de participação na Associação Nacional de Municípios, anteriormente, Dom Miguel Albuquerque, creio, tinha por inerência qualquer participação. Há alguma ligação? Há. Eu faço parte da mesa do Conselho Geral da Associação Nacional de Municípios. Fui eleito no último congresso e, portanto, desempenho essas funções no Conselho Geral, que é presidido pelo Presidente da Câmara Municipal de Cascais. Sr. Presidente, mais fácil dar aulas como professor de História ou estar na Câmara Municipal do Funchal? Sabe que eu adoro ser professor. Por isso que até a Rosário foi professora e, portanto, é algo que, e que saberá, que é indescritível. Tem menos mordomias ser professor, Presidente. Desculpa a pergunta. Repare, o Presidente de Câmara, eu posso lhe dizer que tem muito poucas mordomias. Aliás, nós acabamos com muitas mordomias que existiam aqui na Câmara. Não só por daquilo que acreditamos que deve ser o exercício de um cargo público. Eu estou para servir a população e não estou para servir-me do cargo que exerço. A situação dos carros, que é mais conhecida, mas há outras situações onde cortamos na despesa e nos gastos correntes, que são um exemplo daquilo que deve ser uma boa gestão camarária. É claro que, enquanto professor, eu continuo a ser professor, só estou em modo de Presidente de Câmara, porque a minha profissão é a profissão de professor. É engraçado que a minha filha, no princípio do ano, dizia-me qual é a profissão que coloco no início do ano. Para os professores, qual é a profissão que coloco? Oh, filha, eu sou professor de História e continuo a colocar professor de História porque ser Presidente de Câmara não é nenhuma profissão. E, portanto, isto é um estado em que eu estou, no contributo que estou a dar enquanto cidadão. Agora, tenho a certeza que vou voltar à docência. É uma coisa que eu gosto muito. É uma coisa que tenho muitas saudades, apesar de adorar a função de Presidente da Câmara e aquilo que eu posso fazer a um outro nível para, porque obviamente a minha influência com os meus alunos é a influência nos alunos e é residual. Aquilo que posso influenciar enquanto Presidente da Câmara é muito mais amplo e esse é que é gratificante a esse nível. Eu, antes de mais, permita-me dizer que desejo as maiores felicidades a este projeto
Eu considero que é fundamental, em termos daquilo que é a imprensa, termos uma pluralidade de órgãos de informação. Este é um projeto que é muito interessante e confesso que estou a seguir com toda a atenção e dizer que também estou disponível, enquanto Presidente da Câmara, para colaborar convosco neste projeto, que estou convicto que será um projeto de sucesso. Agora, eu não tenho um coelho na cartola para lhe dizer qualquer novidade em termos daquilo que é, enfim, nos próximos tempos, o nosso executivo. Repare que nós, aquilo que temos tido não é criar surpresas. As surpresas temos apanhado do executivo anterior. Aquilo que nós temos está bem delineado. Nós temos três eixos por qual nos temos seguido. Que são os eixos que nos orientam. O primeiro eixo é um eixo do investimento social. Porque, como sabe, a nossa população atravessa graves carências. E nós temos investido na parte social. Programa de compartilhação de medicamentos, programa de recuperação e reabilitação de casas degradadas, um programa de formação em contexto de trabalho, dando oportunidade de formação e trabalho às pessoas aqui na Câmara Municipal do Funchal. E, portanto, isto são tudo um programa de subsídio municipal ao arrendamento, é um investimento que temos feito. Portanto, é uma área que acarinhamos. Mas esta Câmara não pode ser uma Câmara só que dá apoio social às pessoas. Nós queremos muito mais. É por isso que, enquanto Câmara, temos também investido na dinamização da economia. E repare, nós criamos, que isto nunca aconteceu no passado e podia ter acontecido. Criamos uma área de reabilitação urbana, o MARU. Foram identificados quase 2 mil prédios que serão alvo de recuperação através de incentivos fiscais, através de isenção de taxas e através de apoios para a sua recuperação. Isto é ajudar a economia. Tal como é um programa de revitalização do comércio, que fizemos um estudo diagnóstico e que estamos em condição de dizer-lhe que teremos 100 medidas que serão apresentadas brevemente para a reabilitação do comércio. Depois temos outra questão muito importante. Comércio do Funchal. Do comércio do Funchal, comércio tradicional. É um programa que está pronto, tem 100 medidas. Nós pensaríamos, enfim, tivemos aqui dentro da equipa que foi montada a analisar, face ao diagnóstico, que incentivos é que podemos ter criados e, portanto, temos 100 medidas para recuperar o comércio do Funchal. A par disto, temos algo... Mas há algum incentivo económico aí que o Sr. Presidente queira destacar? Há várias. Isto é um programa que está a ser concluído. Poderemos, inclusivamente, não queria ainda avançar, porque está a ser fechado, está a ser fechado pela equipa que está a elaborá-lo. São várias medidas que eu tenho a certeza que irão orientar o Funchal para, nomeadamente, da economia e da economia local, que terá outro rumo e uma inversão também daquilo que tinha sido a degradação do tecido económico aqui na cidade do Funchal. Mas deixa-me dizer também que há outra questão muito importante, que é preciso não esquecer, que é o terceiro eixo, que é o eixo da boa governação e da cidadania. Nós tivemos, pela primeira vez, um orçamento participativo nesta cidade e foi um sucesso. Dizíamos que os madeirenses, os funchalenses não queriam participar, dando oportunidade às pessoas que querem participar. Isto é uma forma de envolver as pessoas, fazê-las intervir, não só no dia em que votam, mas participarem em outros momentos e em questões que lhe dizem diretamente respeito. E esta nova forma de governação, que se encaixa aqui, também está bem patente com, por exemplo, dar voz à oposição. Isso até então nunca acontecia pelo anterior executivo. O anterior executivo, nos dias da cidade, por exemplo, era só o Presidente do Governo que falava e o Presidente da Câmara. Mas nenhum outro elemento da oposição tinha direito a falar. Nós demos voz. É isto que é ser diferente, é isto que ter uma visão para a cidade. Sr. Presidente, processo em tribunal, até que esta Câmara tem sido chamada para resolver questões litigiosas que estão pendentes, do ponto de vista jurídico, tem sido convocada pelos tribunais a... Repare, nós temos alguns problemas jurídicos que também herdamos do passado. Temos a Praça da Autonomia, temos a questão do edifício a ver o mar, portanto, temos aqui alguns processos. Qual vai ser a solução? Alguns processos complexos. A solução terá de ser jurídica, portanto, serão os tribunais que estão obviamente, a dirimir todo este processo. Da nossa parte, enfim, estaremos aqui para
acatar quais forem as decisões no melhor interesse que é da cidade. Mas são processos, do ponto de vista jurídico, difíceis e, portanto, enfim, estamos a ver qual o resultado, nomeadamente destes dois, que são os mais conhecidos, de forma que a Câmara não saia prejudicada, porque estamos aqui a falar em muitos milhões de euros, se por acaso a Câmara perder esses mesmos processos. Muito obrigada, Sr. Presidente. Nada, muito gosto. We'll be right back.